Lá, eu tô feliz porque hoje é um dia muito da hora e o Dentinho, ele saiu de novo. E, mano, eu queria chamar o Dentinho, sabe, pra dar uma pescada, pra ir na casa da árvore. Ultimamente o Dentinho não tem parado quieto e, mas depois daquela visita do Garfinho, ele tem falado que, bom, ele ia fazer algumas experiências. Então, mano, enquanto ele não chega, eu acho que eu vou pegar um lanchinho lá no meu armário. E tem umas ovelhas lá fora. Tá, eu não sei. É, na verdade, eu vou pegar alguns biscoitos. E deixa eu guardar essa carne que tá aqui no meu inventário. Ai, ai, deixa eu comer um biscoito. Na verdade, eu vou comer assistindo televisão. Então, deixa eu sentar aqui. Ah! Ei, você! Quem tá aí? Ei, você, agora, vem aqui! Oxi! Pera aí! Quem é você? Você é um tipo de hacker? Como você não me conhece? Sou muito famoso! Você é um mágico? Ou coisa assim? É claro que eu não sou mágico, você me conhece? Eu sou Frank! Frank? Eu não me lembro de nenhum Frank, mas. Espera, você não é aquele personagem vilão do Subsurfs? Exatamente. Hoje eu vim aqui pra te propor um desafio. O quê? Você saiu do Subsurfs? Exatamente. Pra vir aqui, eu já passei umas 10 ou 20 casas. E essa aqui é uma das. É a sua, né? É, essa ali é minha casa. Mas. Você é vilão do Subsurfs, eu não vou te ajudar em nada. Eu não estou pedindo a sua ajuda. E eu não sou vilão, eu sou só um protagonista. Você tá querendo roubar o lugar do Jake? Quem é Jake? Ah, tá, aquele moleque que fica correndo pelo trilho? Não. Mas eu queria roubar o Subsurfs, toma! Sai fora! Você chega assim na minha casa querendo me dar flechada, é? Mas qual é o desafio? Eu gosto muito de desafios. O desafio. É, você. O desafio são três coisas muito fáceis. Tá, se é fácil, então pode falar o que que é. Bom, você vai ter que você vai ter que jogar o Subsurfs no celular e passar do meu recorde. E qual é o seu recorde? É 20 mil. Eu já cheguei na casa dos 180 mil, então não vai ser difícil chegar no seu recorde. É isso que a gente vai ver. E o segundo? É você ganhar de mim aqui no Minecraft. Mas como eu vou fazer isso? Eu trouxe uma. Bom, arena do Subsurfs. Espera aí, o quê? Que da hora! Então espera, eu vou ter que jogar Subsurfs no Minecraft com você. Exatamente. Então vai pro melhor desafio, que é passar de 20 mil quilômetros. Tá bom, isso vai ser Passar moleza. de um recorde de 20 mil não vai ser nada complicado. Então, mano, vamos correr logo aqui. Então, mano, passar aqui o 20 mil vai ser moleza. Já cheguei em 1.000. Vamos lá, mano. 20 mil, hein? E bom, pessoal, olha, já vai deixar um like aí embaixo nesse botãozão vermelho. Já vai deixar um like também. Então, mano, instala em Subsurfs, que é muito da hora. Esse joguinho aqui tem pra celular, tem pra computador, né? Laptop, tanto faz, mano. Tem pra qualquer meio aí de, né? De. Você mexe esse jogo, seu joguinho. Então, mano, esse joguinho é muito viciante. Então, mano, já cheguei aqui, ó, em 5 mil. Vamos lá, mano, vamos lá. Vamos lá aqui, mano. O meu recorde foi 180 e pouco mil. Eu sei que tem gente aí que faz um no coin, né? Muitas coisas assim. Tem um recorde de 1 milhão, de 2 milhões. Mas, mano, eu já tô feliz aqui com o meu recorde de 180 mil e pouco, né? Então, mano, eu tenho que melhorar. Mas até que eu tô indo bem. Então, vamos lá, mano. Vamos lá. 9 mil. Já vou chegar em 10 mil quilômetros. Vamos lá, mano. Tá muito fácil. Falta mais 5 mil quilômetros. Então, vamos lá. Vamos lá que eu vou bater o recorde facinho, mano. Não perdi nenhuma vez até agora. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Peguei aquela moeda ali. Pula pra cá. Vem pra cá. Tá quase, mano. 17 mil. Eu não posso ficar olhando ali no negócio ali, né, mano?
senão vou acabar perdendo. Então vamos lá, vamos dar uma corridinha aqui, ó. Uhul, boa, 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 boa. Ali, mano, já vou pegar a mochila. E, mano, eu já bati 20 mil. Mano, vamos terminar com essa mochila aqui pra mostrar que eu sou bom mesmo, mano. Uhul, vamos nessa. Vamos voltar, agora vamos voltar pro mundo de Minecraft. Uhul. Sigo meus bons? Pronto, já consegui. Isso foi muito fácil. Tá, agora, bom, você vai ter que ficar... Ei, mas espera. O que que eu ganho com esse desafio? Você ganha 10 sacos de moedas. Uou, tá. Isso daí parece bem valioso. E quantas moedas tem nesses sacos? E cada só... Ah, eu não vou te dizer porque você ainda não ganhou. Agora você vai ter que me vencer no Minecraft. Então vamos lá pra arena. Tá bom, né? Tipo, você construiu o mesmo metrô aqui? Na verdade, é uma simulação. Nossa, e vai até onde isso? Relaxa, é bem curtinho, porque você é muito noob, né? O quê? E como é que a gente vai jogar isso? Bom, você vai ter que ganhar de mim nessa corrida. Tá, isso vai ser moleza. Você tá falando sério? Então vai lá. E você não vai correr, não? Eu vou correr, mas pode ir na frente. Tá, você que sabe, hein? E no final tem uma surpresinha, hehehe. Que surpresa. Bom, você vai saber quando você chegar lá. Tá, e eu tenho que pegar mais moedas do que você? Na verdade, isso aqui não são coisas de mel? É pra simular a moeda, tá bom? Então anda logo. Tá, então vai. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Desce aqui, pega isso aqui. Ai, meu Deus do céu, eu tô me atrapalhando aqui. Pega esse daqui de cima. Tá bom, agora desce. Meu Deus do céu, eu vi a surpresa. Pula, aí, consegui. Não, faltou um. Aí, peguei. Haha. Ué, cadê você? Eu ganhei já. O quê? Não é possível. Ai, minha perna. Eu tô chegando. Meu Deus, você é muito ruim. Meu Deus do céu. Calma, cara, calma, você vai cair aí. Calma. Meu Deus do céu, a chuva. Apaga o fogo. Meu Deus do céu, você é muito ruim. Quantas moedas você pegou? 8, e você? Só uma. Meu Deus do céu. Mano, você é muito ruim. Eu não sou ruim nada, você que é. Mas olha, eu não falei que você podia voltar atrás. Não, você não disse as regras. E o que é isso aqui? Bom, você vai ter que colocar todas as moedas aí ao lado da minha. Tá, deixa eu pôr a minha então, né? Meu Deus, você só conseguiu uma. Nossa, mano, você é muito ruim, Frank. Quer saber? Toma esses pacotes de moeda aí e boa sorte, eu vou embora. Eu não tô acreditando que eu perdi pra um perdedor que nem você. Eu vou chamar minha mãe. Oxi, esse cara é muito esquisito. Pessoal, eu não sei se vocês viram isso, mano. Eu participei de uma corrida e de repente esse cara vem. E, mano, esse cara, ele é muito ruim. Ele chegou aqui no final e ficou pulando aqui, porque não Tarzan, mano, que não macaco. E ele foi chorando, falando que queria chamar a mãe dele. Meu Deus. Nossa, mas que aventura, hein? E, mano, mas como que eu vou tirar essa arena daqui? Pensando bem, até que ela é bem legal, mas eu acho que isso aqui não vai continuar aqui não, hein? Bom, pelo menos eu ganhei 10 sacos de moeda, hein? Mano, eu acho que eu fiquei no lucro. Quer saber, mano? Eu vou pegar todos aqui, mano. Deixa eu passar por aqui, ó. Vem por aqui. E, mano, aqui não tem saída, não, é? Pera aí, acho que se eu passar aqui por baixo, daí abre isso aqui. Mano, esse cara, ele é muito ruim. Não, mas, mano, a aventura de hoje foi muito legal. E, meu Deus do céu, mano, uma galinha morreu aqui. Tá, eu vou deixar ela ali. Tá, agora deixa eu voltar pra minha casa. Ai, ai, que dia. Meu Deus, o tal de Frank. É uma atrapalhação. Tá, acho que agora eu finalmente posso assistir meu desenho, meu filme, enquanto eu como alguns cookies.